E aí, galera, Alexandre Lepes aqui, dando continuidade ao nosso detonado de Monster Hunter Rise. Meus amigos, o update 2.0 chegou. Então, acabei de abrir o jogo aqui e nos deparamos com essa tela. O limite de nível do seu amigo foi desbloqueado. A missão diária de encontro, uma nova missão, 7 estrelas foi adicionada. Frenzy, uma nova missão de rank elevado, foi adicionada também. Basicamente é isso, tá? Então a gente vai lá na área de encontro conferir. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Completar uma missão de aldeia ou da área de encontro após bloquear um limite de rank de caçador aumentará seu rank. À medida que ele sobe, você poderá realizar missões urgentes. Concluí-las desbloqueia limites mais altos. Ok. Então é isso, meus amigos. Vamos lá para a área de encontro, tá? Lembro aí a vocês que as nossas lives rolam lá na Twitch. Só seguir Leps TV. Se você é novo aqui no canal, quiser acompanhar meus outros canais, tem um Linktree aí, um link para todas as redes sociais e canais na descrição e o um link para o nosso Discord também. Caso você queira apoiar o conteúdo aqui do canal, considere se tornar um membro. Um sub lá na roxinha, você vai estar apoiando esse conteúdo e vou ser muito, muito grato a vocês, beleza? É isso, meus amigos. Muito obrigado e vamos seguindo para o vídeo. Tem vários balõezinhos aqui agora de conversa. Vamos conferi-los. Depois a gente segue para a missão. Mestre Leps, seus esforços contínuos são uma prova indiscutível de sua capacidade. Por isso, eu gostaria de propor um pequeno desafio. Não será fácil, mas certamente estará dentro de suas capacidades. Então, você pode me provar sua habilidade mais uma vez? Capture um Magna Malo de rank elevado, Espada Ninja Design. Vamos ver aqui, ferreiro. Preciso de ajuda do Nagaki? Ah, precisei no caso. Mas agora podemos criar mais tipos de adornos para você. Você vai enfrentar caçadas extenuantes daqui em diante, tenho certeza. Confira se seu equipamento está satisfatório. Preciso te contar uma coisa, se você tiver um minuto. Agora podemos fazer armaduras em camadas para você, que permite alterar a aparência da armadura comum. Sinceramente, jamais teria pensado nisso. Nagaki que sugeriu disse que pode ajudar a manter a moral. Por que você não experimenta? Faremos depois, fazer um. Ó, vale roupa. Depois fazer um vídeo sobre isso. Leps tem uma surpresa para você. É um negocinho, tá? Agora posso forjar a armadura em camadas, beleza. Depois eu vou fazer a armadura em camadas, a gente vai conferir isso com calma também. Vamos ver o que que o Fungen. Acho que o Fungen fala do Bazel, pelo que o pessoal falou. Posso que a ideia de um desafio real coloque inflama sua alma de caçador. Tem um desafio para você. Não podemos desperdiçar essas habilidades. Você tem que avançar. E por avançar. Quer dizer para cima. Procurava alguém que tivesse essa chama ardente dentro de si. Essa missão não é para os fracos de coração. Tem nada de ordinário nisso, assim como você. E foi por isso que eu te chamei. Já tenho um petalar especial preparado como recompensa. Mãos à obra. Uma labareda entre feras. Eita! Missão de captura. Que o fogo reprima a fúria. Então tem duas novas missões aí, aparentemente, para liberar novos petalares, né? Ah, vamos ver se tem mais alguma coisa. Acho que agora é mais na área de encontro mesmo, né? Vamos dar uma olhada aqui. Acho que aqui o ferreiro vai falar a mesma coisa, né? Acho que tem novos adornos disponíveis agora também. Você pode forjar armaduras em camadas. Requer bilhetes especiais. Equipamento puramente cosmético, beleza. Vamos dar uma olhada ali. Lute por grandeza. Estava te esperando, Leps. Acabei de receber a notícia da Guilda de Caçadores. Você desbloqueou seu rank de caçador. Vai continuar subindo conforme você
cumpre as tarefas em campo. É isso que vai provar suas habilidades como caçador. Quanto mais seu rank, mais desafiadores serão as missões. E Bush e Nara podem ter recuado por hora, mas só para voltarem em breve com força total em sua antiga glória. Sem dúvida, eles vão aparecer no devido tempo. Até lá, é vital que você mantenha suas habilidades afiadas. Eu e Rinoa confiamos plenamente em suas habilidades. Continue lutando com grandeza. Agora que dá uma olhada na lista de missões. Beleza. Então a gente tem aqui uma labareda entre feras, que possivelmente me dá um novo petalar. Tô na dúvida se eu faço essa primeiro. Olha só quem tá aqui. Cassium Bazel, Azurus Alpha, Martium Ludroff. Ah, a tradução tá errada, né? Ludroff Real Jura a todos. Nossa, pessoal, errou feio aqui nessa parte de tradução, né? Morte do Alter. Querendo ou não, todas essas missões aqui devem ter ali as suas recompensas, né? Então o Chamilius não está disponível ainda. Acho que eu vou fazer primeiro o Petalar. Vou liberar essa labareda entre feras e depois eu enfrento ali nosso amigo Bazel. Vamos dar uma olhada, vamos pro Tigrex primeiro. Começar sendo atropelado. Se a gente sobreviver ao atropelo, né? Os outros são um pouquinho mais tranquilos de prever. Pegou ali, beleza. Olha a minha vida. Sai da reta dele, mano. Pegou, hein? Não para quieto, mano. Vai, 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 vai. Boa, montamos. Ah, sacanagem, mano. Não dá pra jogar ali naquele lugar. Pegou ainda? Sai da reta, velho.
Correu. Oxi, tá doidão? Pegou, pegou, pegou. Pegou. Toma. Caiu, hein? Toma na cabeça. Acho que ia dar pra capturar, hein? Ó, a Hatchan tá logo ali. Cadê ela? Sou muito perdido nesse lugar aqui. Ah, como eu queria ter um lampejo inseto. Boa. Um, dois, três. Boa, dog. Muito bom. Gritou. Boa. Boa, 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 boa. Montamos. Vou voltar a fiação antes, né? Aí. Vamos ver um lugar pra gente jogar ela aqui. Pegou ainda. Pegou, pegou. Ah, meu Deus do céu. Esse corredor aqui só é vantagem para ela. Correu. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Ah, mano, sai daqui, velho.
Mas que zona, velho. Sai daqui, Rakna. Quem tá te chamando aqui? Aliás, se bem que dá pra pegar ela. Talvez tentar. Levar? Não, né? Bora sair daqui. Pegou, gritou. Morreu? Morreu. Boa. Que sorte, mano. Rubi de cara, velho. Vai ser sortudo, velho. Eu fiquei na dúvida se será que eu farmo ele ou deixo quieto. Valeu a pena. Ó, tá vindo pra cá, né? Entendi nada, velho. Filha da mãe, hein, mano? Solta, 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 solta. Ai, meu Deus do céu. Pegou a esquiva. É muita zoeira com minha cara, mano. Não é possível isso. Esse bicho ainda não aprendi os movesets dele. Um, dois, três, quatro. Pegou. Montou. Pegou. Morri.
Opa, caiu, hein? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Não pegou. Ah, preciso me curar. Sai, sai, sai. Dog. Eu tenho que vencer ela com uma poção que eu tenho. Três. Ah, droga. Montei. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Boa. Bora, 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 bora. Mais um já deve dar pra capturar, hein? Correu, né? Dropou alguma coisa aqui. Deixa eu ver aqui. Só tem essa pote. Tem uma armadilha? Ixi, pior que não. Vou ter que matar ela com essa vida, então? É isso mesmo, produção? Um, dois, três, quatro. No, nossa senhora. Um. Ai, doeu. Yeah.
Salta, solta, solta. Boa, gato. Boa. Lascou. Ah! Morri. Ela tá morrendo também, né? Eu não conheço o moveset dela pra nada. Aí, e eu não tenho nem... Lampejo, não trouxe pra essa quest, acabou os meus lampejos. Já coloquei lá pra cultivar. Chato, hein? Vamos ver se a gente ganha o tal do petalar, né? Tá aqui os equipamentos que a gente utilizou. Ok. E vamos... Aqui, na verdade, as joias, o que não tiver de skill são joias que eu coloquei. E aqui as nossas skills ativas. Reforço de defesa eu coloquei, porque é o que tá tendo assim, né, de nível 1 para usar. Os bichos estão batendo forte agora, porque eu não upei minha armadura no máximo ainda. Tá pedindo bastante grana para upar as armaduras, todas as peças de armadura no máximo. Reforço de A4, reforço de ataque 4. Exploração de fraqueza 3, bainha rápida 3, reforço crítico 2, poder latente e olho crítico 1, basicamente. É o seguinte, meus amigos, lá na hora do vídeo eu acabei não reparando que quando mostra ali o rank de caçador, quanto experiência, dinheiro você ganhou, se você passar ele mostra qual petalar que foi liberado. Então, aquela quest específica dos três monstros liberou esse petalar absoluto aqui, ó. Que o que muda aqui, né? Ele vai te dar 100 de vida, só que vai te dar um ataque maior também, né? Se vocês pegarem aqui, ó, os petalares antigos, né? A gente não tem um que dava 100 de vida, o ataque caía pela metade. Então ele te dá aqui mais 5 de ataque, aumenta a defesa também, ó. Defesa vai 50, né? Um aumento bem grande também, comparado aos demais petalares. E vigor. Vigor fica 70. Fica uma média boa também, né? Ou seja, o update 2.0 claramente vai subir um pouquinho o nível dos monstros que estão chegando, né? Então, por isso, petalares novos aí, para dar um bônus também para o nosso caçador, beleza? Então, nessa quest... foi liberado petalar absoluto. Então é isso, espero que vocês tenham curtido aí. Deixa um comentário para fortalecer se você está gostando da série. Não esquece de avaliar também. Eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Forte abraço, valeu e fui!